pessoal, partindo aqui agora para Nova Jaguaribara, dar um passeio até o Açu Castanhão, ver como é que tá o açu depois dessa chuva toda, encontrar na padaria Ideal, tomar café e de lá seguir pro Castanhão. Passar aqui no posto líder só para dar um pouco de combustível. Então, chegando aqui na padaria Ideal para tomar café, o colega já está esperando a gente na Tenerê. Bora, Henrique! Café tomado, agora é só seguir o destino. O chato de ter que andar com essa bolsa de mão é que toda vez que eu encostar num restaurante, uma coisa tem que tirar. Porque aqui dentro vai carteira, celular, não dá pra deixar vacilando na moto não. Olha a luva do motociclista. Só para proteger do sol. Bora lá? E o rio tá cheio. Muita água, viu? Até aqui são 26, 27 km, se não me engano. Eita porra, 8,50 no litro de gasolina aí no posto. É mole. Você é que liga Jaguaribara. Ó, daqui para Jaguaretama ainda dá 35 km. Jaguaribara fica a 11 km, BR-116 à frente, 124 km. Então, pessoal, chegamos aqui em Jaguaribara. Essa cidade foi toda construída do zero, mais ou menos aí uns 20 anos atrás, quando a antiga Jaguaribara teve que ser abandonada, né, por conta da construção do açude. Daí toda a população de Jaguaribara, algumas áreas rurais que foram afetadas pela construção do açude tiveram que mudar pra cá. Todo mundo ganhou uma casa e a cidade aqui ela foi toda planejada. As ruas são todas assim bem largas, tem saneamento básico, cidade construída totalmente do zero pelo governo federal em conjunto com o governo estadual. Fechão das Águas, obra do governo aqui. Ó. Aqui ficam os guardas que fazem o controle. Visita, amigo.
Dá pra sair pela aquela parte? Então a gente retorna por aqui. Beleza. Valeu, amigo. E a bateria da câmera tá quase no final, tem que parar pra trocar. Tem que parar por aqui pra trocar, é o jeito. Senão não vai filmar a parte mais interessante. Parar aqui só pra trocar a bateria da câmera aqui que tá nas últimas. Bateria trocada. Minhas baterias da câmera tá acabando rápido demais. Aqui tem uma usina hidrelétrica que funciona mais para captar energia, para acho que para as funções básicas aqui do próprio açude, né? Barragem principal e vertedouro. Imagina aí quantos quilos de cimento, de concreto não foi usado aí na construção desse tamanho. Esqueço de fechar essa bolsa, acabar perdendo as minhas coisas. Tinha cabra aqui. Bem aqui à direita ficava o véu de noiva, que é, tá soltando água ali, mas primeira vez que eu vi, o açude tinha 40% da capacidade. Era muita água. Agora só tá com 25, 24, 25. Lembro que quando a gente veio tinha um véu de noiva aqui soltando muita água. Descarga do açude, né? Mas agora tá, ó, o véu de noiva lá embaixo. Deve ser aqui que tem a hidrelétrica, né? Deve ser aí as turbinas da hidrelétrica. Ali as comportas. Esse asfalto aqui, acho que ele é novo. Quando eu vim a primeira vez, foi em 2013. Foi. Isso aqui é uma estrada de terra. Não tinha asfalto. Olha só. Tá cheio de gente aqui hoje. Tamanho do açude. Ei, amigão, pode estacionar ali? Só a pé, né? Beleza. Botar aqui é melhor, né? Aqui mesmo? Tá certo? Quando eu vim a primeira vez, estava cheio de água aqui. Ei, quando eu vim aqui a primeira vez... Não, não pode entrar pra dentro, não. Viu, Elane? Quando eu vim aqui a primeira vez, aqui, cara, a água batia aqui, ó. Era 40% do volume. Aqui nas comportas, a água tava toda aqui, ó. Baixou demais, pô. E... com a chuva que deu, né, encheu bem, mas estava bem, bem distante lá. Então, pessoal, aqui é o açude de Castanhão. Aqui é onde fica as comportas.
os estudos da construção desse açude aqui começou em 1910. Um engenheiro americano começou os estudos aqui. Mas a construção dele foi em 1985. Foi inaugurado em 2002. 98% da obra, né? E 2003 foi concluído totalmente. Quando eu vim aqui em 2013, a água toda tava aqui, ó, no pé da... aqui nas comportas, né? Mas agora 24% da capacidade está bem distante. Então, as obras daqui terminaram em 2002, né? A cidade de Jaguaribara, a antiga Jaguaribara, teve que ser demolida. Hoje está toda submersa. Não sei se está submersa, né? Porque com a baixa do açude ela tinha ficado toda amostra. Aí novamente começou a encher, né? Então, creio que parte dela já está submersa novamente. E toda a população da velha Jaguaribara foi colocada aqui na nova cidade construída. Algumas partes eles construíram exatamente igual, por exemplo, a igreja, né? Foi construída exatamente como era a igreja da matriz, né? Da velha Jaguaribara. Imagina quanto de pedra não foi tirada aqui dessa escavação. Então aqui, quando o açude tá muito cheio, eles fazem um controle da cheia dos rios através dessas comportas. Então o açude Castanhão é o maior açude do Ceará, maior açude de água doce, né, do Ceará, e é o maior açude para múltiplos usos da América Latina, ou seja, o maior açude para múltiplos, né? Que eles fazem, usam a água do açude para diversos tipos de atividade, né? Desde o turismo, que é isso que a gente está fazendo aqui agora, criação de peixe, a água para consumo, né? Também da região metropolitana de Fortaleza, outra parte vai para o Pecém, e para irrigação também, tem uma boa área irrigada aqui na redondeza, no entorno. Tem também, por exemplo, o Chapadão de Russos, né, que é uma área que utilizada para plantação de vários tipos aí de frutas. A água sai daqui também. E já chegou a transposição do Rio São Francisco aqui, né? Aqui já tem água do Rio São Francisco chegando aqui no açude. Outro detalhe é... com a criação do açude foi criada aqui uma área de proteção ambiental para compensar os impactos ambientais da obra. E ali na frente tinha um museu, tinha um desativado, não sei se voltou a funcionar. E durante a construção do açude foi encontrada aqui uma pedra com algumas inscrições, né, que falavam, não lembro bem, mas falava que aqui era a obra do fim dos tempos. Até hoje ninguém sabe quem que escreveu essa pedra, quem que escreveu essas coisas nessa pedra, né? E o açude aqui tem capacidade para 6,7 bilhões de metros cúbicos. Ele corresponde a quase 40% de toda a capacidade de armazenamento de todos os reservatórios do Ceará. É o maior açude cearense. O segundo maior açude é o de Oroz, né? Que tem metade da capacidade desse daqui. E é muito grande, véio. Mesmo com a capacidade baixa, você não consegue ver o final desse açude. Ele é tão grande que a área dele ocupa, se divide em quatro municípios, né? Que é Alto Santo, Jaguaribara, Jaguaribe e Jaguaretama. Agora na Vila de Pescador. É, a Vila de Pescador é pra cá.
Valeu, pessoal. Agora vou ir na família de pescador, né? Tomamos um café, tomamos uma água aqui no posto. Agora vamos dar uma volta pela cidade. Vamos até a praça da igreja ali da Matriz. A cidade aqui, como ela foi toda planejada, as ruas são todas paralelas, né? Se cruzam, sempre fazendo ângulos aí de 90 graus, tudo bem arrumadinho. Bem interessante. E todas elas, todas as ruas que se cruzam, vai encontrar ali a igreja no centro. A gente tá indo para a igreja onde tem um letreiro. Vou tirar uma foto lá, essa casa é bonita, hein? A imagem do açude lá no fundo, pousada, e é uma cidade completa, tem hospital, tem escolas, Jaguaribara, né, antiga Jaguaribara, era um distrito de Jaguaretama, que na verdade Jaguaretama na época usava o nome de Frade, quando foi em 1957, a cidade se emancipou e virou Jaguaribara. Tá ali a igreja. Se emancipou e virou Jaguaribara. Aí com a construção do Castanhão a cidade foi transferida para cá, né? Olha só como é largo essa parte aqui da praça, né? Todas as ruas, elas são direcionadas para terminar aqui, né? Se encontrar aqui na praça da igreja. Olha só, é um círculo, todas as ruas vêm para cá. E tem o letreiro ali, eu achei que fosse de Jaguaribara, mas não, é Santa Rosa, é o letreiro da Santa. Vou colocar a moto aqui para tirar uma foto, né? Ó, a igreja antiga é exatamente igual a essa daqui. Essa daqui foi feita por questão até para questão religiosa dos moradores, teve que ser construída exatamente igual à antiga. Então, pessoal, aqui é a Praça da Matriz de Jaguaribara, Igreja da Santa Rosa. As ruas aqui é muito bem arrumada, muito bem. Bem largas, bem estruturada a cidade.